Olha, passa girando no tinta da trave. Era o Dembélé. A tabela envolvente, lá vai o Kelson, já calou a boca aqui de um, com gol, chamando de ruim, e o Luan da área vai tentar ultrapassar, foi desarmado, passou, e vai ter que parar, pro novo ataque. Entrou um jogador novo aqui no treino. Gabigol desarma, chega mal na dividida, lateral. É bater, pra fora, tiro de meta. Vi, tem gol, paçoca. Luan tá lá. Ajeitou. Balançou. Hoje tem gol do Gabigol do Parque. É gol para o time de azul. Foi tu, Gabriel? Hoje tem gol do Gabigol do Parque. Hoje tem gol do privado. E agora vai atacar para o time que tá de colete vermelho. Olha essa paçoca sendo entregue. A bola para o time de vermelho. Na frente dele joga para trás a bola. Agora o time de vermelho vai atacar para o time que está sem colete. Agora, a tabela envolvente, a zaga sem colete corta e ir para a lateral. Bola na entrada da área, outro lateral. Já foi desarmado. Tá sozinho, tá sozinho! Rapaz, o Kelson divide na sola, o Kelson. Agora é o time sem colete que vai atacar. Varão da Bíblia. Bora, filho da Isolda. Bora, Léo Cachorrão. E o Maurílio corta. Levantou. Olha o voleio pra fora. Tiro de meta. Meu povo, cadê o que foi feito do feijão? Não, eu tava estudando. Ah, é estuda de tarde, é? É integrado com o dele. Ah, é de manhã de tarde, né? Eita, nada, foi tu que chutou na trave ou o Luan? Ele tá arrebentando aí. Tá com dois viados? Não, eu fui dividir ela com o Fernandinho, chegou. O joelho aqui tá dando. Ah, sim. Talheres de Córdoba. É lá na Argentina o jogo? É. Não, parece que vai pegar. É a Universidade Católica, né? Não? Não, Universidade Católica. A Universidade Católica lá em Santiago. Ui! Carimbou narrado no joelho. E é um bom técnico, foi que o Diá. Ele já subiu até o Sampaio. Arrebentei. Faz as defesas. Ganhou a posse de bola o time de colete azul. Pedro. Bora. Saiu não, vai. Boa. Fim de papo, opa, eu pensei que ia chute ele aqui, vamos beber água. Deixa eu pegar uma preliminar aqui do Birubiru. E agora, vai ser o que agora? Agora só tá um coleta aí, né? Agora é o coletivo, né? Trabalhou aqui no
É o, eu falei, né? O colete azul, tentada colete vermelho e sem colete, né? Tentada do... Um trabalhozinho de alemão, né? Um trabalho que é bem conhecido. Ah, os alemães, por isso que eles ganharam a Copa de 2014, né? Conseguiram executar bem o trabalho. Agora eu soltar um pouco aqui o Campo Grande, liberar, né, o estoque. Agora é geral. É geral agora. Certo. Voltar ali da água ali.